Zilda, com 41 anos, está em sua quarta gravidez. No entanto, essa é a primeira vez que ela está realizando um ensaio fotográfico de gestante. Para mim está sendo muito legal, novidade já para começar, né? Porque é a primeira vez que eu tive essa oportunidade de vir tirar uma foto de, né, da barriga, para ficar para lembrança, né? Para mostrar para os filhos né, mais tarde, né? Que a mãe não teve antes, né? Mas. Aproveitando agora, muito feliz de ter recebido esse convite. Né? Além de Zilda, outras duas mulheres grávidas participaram do ensaio fotográfico. A atividade é organizada pelo CRAS do bairro São João. Somente neste ano, mais de 30 mulheres foram beneficiadas com o projeto. A gente trabalha com as gestantes no grupo do PAIF, lá no CRAS. Uh, faz todo um acompanhamento né, de, desses nove meses com elas. E para presentear nesse momento maravilhoso delas. A gente resolveu convidar a Larissa para estar participando desse momento, registrando esse momento. Larissa Lamp, fotógrafa de Pato Branco, foi voluntária para registrar esse momento. Eu acredito que a fotografia ela é um passaporte da gente viver muitas coisas boas, em especial na gravidez, né? Então eu achei super necessário a gente fazer esse projeto, a gente vem desenvolvendo já há algum tempo, né, junto com a Camila, esse projeto para que a gente guarde as memórias dessas mulheres, né, de uma forma muito especial, que elas consigam se olhar, vivenciar esse momento porque ele é único na vida, diferente de quantas gestações, né? Tem, mas é sempre um momento muito importante e muito, muito especial na vida de uma mulher. Além de tirar fotos para eternizar a gestação, as mulheres recebem todo o acompanhamento necessário no CRAS para esse momento especial. A gente desenvolve todo o acompanhamento, orientação, informação necessária, traz diversas palestras, conversas, roda de conversas para elas, doação de roupas para os nenês.